Mousse de morango com tangue. Para essa receita eu usei uma caixinha de creme de leite, uma lata de leite condensado, um saquinho de suco de morango tangue. Aí misturei tudo, agora é só bater. Vamos tampar e deixar bater por uns 2 minutos, até que fique bem misturado. Dá uma chacoalhadinha para não grudar. Agora é só colocar em tupperware, ajeitar e levar para a geladeira, no mínimo por umas 4 horas. Depois disso, é só servir e degustar esta gostosura. Curtiu? Então se inscreva e compartilhe.